Bom dia. E aí, titias, titios, como é que vocês estão? Diga, espero que vocês estejam bem, porque por aqui nós estamos bem, graças a Deus. Simbora, né, para mais um dia, para mais um vídeo aqui no canal. Espero muito que vocês gostem. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje é quarta-feira. Agora, gente, já são mais ou menos aí umas 8h40 da manhã. Já tomamos café, né? Porque o dia por aqui começa é cedo. E aí já coloquei as roupas para bater, porque eu achei, gente, que o tempo hoje ia dar de sol. Mas por o jeito do tempo, hoje vai dar é de chuva, viu? Aí eu vou estender as roupas lá na área, né? E aí agora eu tô aqui descascando o milhinho que meus pais trouxeram ontem à noite, né? Já é da roça do meu pai, ó. Top, né, gente? Aí eu tô aqui descascando, vou colocar no fogo pra cozinhar. E aí tá sequência aí, né, nas atividades do dia. E tem muita coisa pra organizar. Quero organizar, terminar de organizar lá o quartinho de José. Vou fazer almoço, organizar a casa. E vamos que vamos, né? Que Deus nos abençoe mais um dia. Que nosso dia seja abençoado, produtivo, cheio de paz, cheio de coisas boas. E vamos que vamos, meu povo. Ligar o modo 220 e fazer nossas atividades, né? Aqui. Mudou por aqui, ficou completamente nublado e agora tá passando um sereninho aqui de leve. Agora são 9h40 da manhã e é desse jeito, gente, ó, sereninho aqui para refrescar o tempo, né? 24 graus nesse modelo. Aí eu coloquei as roupas para bater. A sorte que eu não estendi ainda, né? Porque eu ia estender no varal lá fora, sabe? E aí eu vou estender aqui na área mesmo, porque provavelmente vai ser o dia todinho assim, ó, com esse tempo mais fechado, né? Aí eu vou estar estendendo agora aqui na área. Música.
praticamente 10h30 da manhã, e aí eu fiz uma pausa aqui nas atividades para fazer um lanche. Tô aqui comendo milho quentinho que eu acabei de tirar ali da panela. E falando em milho, eu tô pensando em hoje à tarde levar vocês para ver como que tá o desenvolvimento da nossa roça, porque fazem alguns dias que eu não mostro, né, para vocês aí a roça, o curral, a roça do seu Zé Carlos também, tá, gente? Porque ele já arrancou o feijão, já tá levando é pra casa e eu não consegui gravar ainda, porque a correria por aqui tá tão grande, né? Eu querendo antecipar tudo, deixar tudo prontinho pra chegada de José, que não tô conseguindo gravar essas coisas por fora pra vocês. Mas eu tô pensando em hoje à tarde dar um pulinho lá em cima e mostrar, e vocês vão se surpreender, né, com o desenvolvimento que tá. E aí, gente, eu vou tentar gravar para vocês hoje, viu? E falando em roça, hoje eu também vou deixar aqui para vocês uma indicação de um canal top dos top. E quero que todos vocês tirem um tempinho, vão lá conhecer, que é o canal da Fabi, tá? Eu vou deixar passando aqui embaixo, gente, ó. No Instagram, ela usa o arroba lardafabi. Mas aqui no YouTube, o canal dela chama-se Simplicidades da Roça, tá? E aí ela mostra um pouquinho do seu dia a dia, receitas, dicas, rotina, aquela vida real que a gente ama, sabe? E aí vocês gostam bastante desse tipo de conteúdo, né? Eu vou deixar passando aqui para vocês verem, ó. Já tem bastante vídeo. Ela é uma mulher super esforçada. Eu sou inscrita do canal dela e aí eu vim deixar para vocês essa indicação aqui, para que ela possa crescer também aqui na plataforma, né? Todos nós sabemos o quanto que é difícil crescer por aqui e ela é super esforçada, conteúdo de primeira, sabe? Conteúdo verdadeiro, original. Então, vou estar deixando passando aqui embaixo para vocês irem conhecer o canal dela, tá? Vou deixar também o link fixado nos comentários. Aí é só vocês clicarem e já ir diretamente lá fazer uma visitinha. E também na descrição desse vídeo, tá bom? Aí vocês lembrem de deixar aquela hashtag Vim pela Sergipana, deixe um comentário, sabe, positivo, incentivador lá, porque assim ela vai saber, né, de onde é que vocês estão chegando. E eu tenho certeza absoluta que ela vai ficar muito feliz de receber vocês por lá também, né, de sermos vizinhas. Eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar muito, porque o conteúdo dela é muito legal. Então, tô por aqui, vou terminar de comer o meu milho. E vou dar continuidade, porque já já é hora de preparar o almoço, né? Então vamos cuidar, meu povo. Vamos cuidar, porque a hora, ó, passa rápido. Gente, olha só, acabei de colocar aqui as prateleiras, né? Como vocês viram aí, que eram as coisas que estavam faltando. Aí eu coloquei duas desse lado aqui, que são de madeira, penduradas nessa cordinha de sisal, para dar um toque bem rústico. Coloquei os quadrinhos também que estavam faltando. E lá acima da cômoda eu coloquei aquelas duas. E aí também já decorei, tá tudo organizadinho. Então, por enquanto, gente, vai ficar desse jeito. Eu não pretendo mais mexer, não pretendo também mais adicionar nenhum elemento aqui no quarto,
Na minha opinião, tá ótimo assim. Eu vou ser bem sincera com vocês. Eu não imaginei que ficaria desse jeito, sabe? Pra mim tá um sonho, tá perfeito. E por isso que eu sou tão grata. Porque muitas pessoas gostariam de ter apenas um lar pra morar. Muitas mamães gostariam de ter um cantinho ali para decorar para o seu filho, para sua filha, né, para esperar a chegada. E às vezes, por conta realmente das condições, não tem como fazer. E eu sou muito grata por ter conseguido deixar tudo desse jeito, sabe? Foi muito mais além do que eu sonhei e é dentro das minhas condições, sim. Mas para mim tá perfeitinho. Muita coisa eu utilizei aqui que eu já tinha, né? No caso, a cortina, o tapete, é aquele ursinho ali, por exemplo, ó. Eu não comprei aquele ursinho. Eu tenho ele desde quando eu tinha 15 anos. Eu ganhei no meu aniversário de 15 anos aquele ursinho. E aí eu coloquei ele ali. Tem vários elementos que foi presentes, né? Das seguidoras, dos seguidores, como aquele bonequinho lá. Ao lado do nome José. É aquela cestinha que eu coloquei a garrafa, por exemplo. Eu já tinha ela aqui, então apenas envernizei. Eu não comprei para colocar de decoração aqui. Essas madeirinhas aqui eu também já tinha aqui em casa. Então não precisei comprar muita coisa para colocar. Fui colocando os elementos que eu tinha aqui, reutilizando. E esse ficou o resultado, sabe? Para mim tá um verdadeiro sonho. Porque assim, sério mesmo, eu não imaginei não. E a cada 10 voltas que eu dou, 9 eu passo aqui por dentro para ficar admirando. Eu não sei se mais mamães é assim, mas eu fico agradecendo a Deus o tempo todo, sabe? O tempo todo. E aí algumas pessoas falaram assim: "Ah, Val, se eu fosse você, eu colocava o guarda-roupa nessa porta aqui que eu tô e eu deixava apenas aquela porta lá." E deixa eu falar para vocês que eu não vou fazer isso, porque é as duas portas assim, me dá uma facilidade tão grande, gente. Ó, eu tô aqui na cozinha, eu venho aqui, eu consigo olhar. Quando José tiver aqui, principalmente tiver tirando a sonequinha, alguma coisa, é muito fácil o acesso, sabe? Eu posso até deixar, tipo assim, a cortina aberta, consigo ver ele daqui mesmo, então me facilita bastante. Sem contar que, assim, aí à noite, por exemplo, eu tô deitada lá na minha cama, né? Eu durmo desse lado aqui da cama, ou seja, bem do lado dessa porta. Então eu levanto, só passo aqui, ó, vou ali no banheiro. E volto. Eu não preciso ficar fazendo aquele arrudeio lá por a sala. A mesma coisa quando alguém vier visitar. A pessoa não tem que entrar por o meu quarto para vir por essa porta aqui para entrar no quarto dele. Ela vem por essa daqui que eu tô. E aí ela tem essa visão aqui do quarto e fica a cortina ali. Aí tem essa cortina do quarto dele e tem a cortina do meu quarto. Então não precisa ver meu quarto, entrar no meu quarto, sabe? Isso assim para as visitas, né? Porque para as pessoas que já são de casa, ok. Mas eu, gente, eu sou daquele tipo assim, eu recebo pouca visita e assim mesmo eu não gosto de tipo as visitas terem acesso às minhas intimidades. Sabe? Então, meu quarto tá lá. Se alguém precisar trocar de roupa, alguma coisa, daqui vocês percebem que ninguém vê. Futuramente eu pretendo colocar porta, porta mesmo. Mas por enquanto vai ficar assim, porque eu só posso colocar porta quando tiver uma janela, para ficar mais arejado, né? Que no caso é isso que as pessoas estavam falando. E assim não vai ficar muito quente? Não fica quente porque tem as cortinas. Tá? Tem a cortina essa aqui e essa aqui. Ela tá paradinha assim porque a porta da frente tá fechada. Mas se eu deixar a porta da frente aberta e a do fundo também, gente, ela começa a balançar. Vocês podem prestar atenção no vídeo, que ela balança bastante. Ou seja, tem ventilação, sabe? É arejado. Aí por isso que, enquanto eu não colocar a janela lá, eu não posso colocar uma porta, porta mesmo. Sabe? As pessoas estavam falando para colocar a sanfonada. Eu não sou muito fã, não, gente, daquela porta sanfonada. Nada. Eu pretendo colocar uma no banheiro, sabe? Porque ela é mais baratinha, né? Fácil de instalar. E aí no banheiro eu pretendo colocar uma daquela, mas depois futuramente eu quero colocar outras portas. Enfim, eu quero fazer outras mudanças, meu povo. Eu tenho muita vontade. Muita gente falou assim: "Vá, você leva gente para decoradora, dá para você mudar outros cômodos da sua casa, né?" Eu pretendo fazer isso, sabe? Porque assim, lá para a partir de janeiro, eu quero fazer a mudança lá da cozinha caipira, né? Fazer a decoração de lá. Então eu preciso
gente começar, a gente economizar desde já, né? Fazer minhas coisas certinhas, entendeu? Porque assim, não dá pra gente só querer fazer. E aí, algumas meninas me falando no Instagram, Val, muda outros cômodos da sua casa, né? Por exemplo, sua cozinha, a cozinha caipira, e grava pra gente ver a transformação. Eu vou estar fazendo isso, mas não é agora, agora não, sabe? Porque assim, uma coisa é a gente querer fazer, outra coisa é ter o dinheiro pra comprar. Porque algumas coisas a gente consegue fazer mesmo, né? Mas outras, só comprando. Então, assim, é claro que tudo tem um custo por trás, né? Tudo tem uma realidade que a gente não mostra aqui para vocês, né? As nossas despesas, as dívidas, os boletos que chegam para pagar. Mas tá bom, gente. Eu tô feliz com o resultado. Eu tô muito feliz, inclusive, com o resultado. E só tenho a agradecer, sabe? A Deus. E a vocês também aqui que me incentivam todos os dias a gravar, sabe? E que bom que eu posso compartilhar um pouquinho, né, dessa intimidade aqui com vocês. Às vezes eu tô tão desanimada para gravar, sabe, gente? E aí, às vezes, eu venho nos comentários, tem gente, Val, cadê você? Não some, tô sentindo falta dos seus vídeos. Aí eu, poxa, deixa eu voltar lá e gravar alguma coisa. Então, por enquanto, é isso, tá? E aí ficou assim. E eu tô apaixonada. Eu sou suspeita para falar também, né? Mas enfim, meu povo, é isso, viu? Acabei de almoçar, né? Como vocês viram aí. E aí, gente, agora eu vim aqui para finalizar esse vídeo, porque como sempre, eu falei demais. E eu quero deixar esse vídeo salvo aqui no canal e já tá longo, né? Porque assim, eu posso ter mil qualidades, mas esse é o meu grande defeito: falar demais. Isso aí vocês já perceberam desde o início aqui do canal, né?
Eu tento me controlar, mas é algo que é de mim, sabe, gente? Eu começo a falar e me empolgo e assim a gente vai indo. Mas eu acho importante eu falar, né, o meu ponto de vista, o que que eu acho, por que que eu fiz dessa forma também, porque sempre vai ter algum questionamento, alguma sugestão, isso é super normal. E assim, eu não levei nenhum dos comentários como crítica, como hater, sabe? Nada disso, pelo contrário, até porque as pessoas comentaram na maior educação do mundo, e eu gosto bastante disso, sabe? Do respeito, da educação, e eu acho que agrega cada vez mais, né? Cada pessoa tem uma opinião diferente, isso é super normal. Então, eu fiz dessa maneira aqui, porque é como eu falei para vocês, é o que estava ao meu alcance, dentro das minhas condições. Claro que tem outras pessoas que pensam de outra forma, que iriam fazer diferente, gostariam de ver algo diferente. Assim também como outras pessoas fazem do jeito delas. E eu pensava assim, tipo, ah, se fosse eu faria assim, eu faria assado, né? Mas é muito fácil a gente querer que o outro faça aquilo que a gente gosta, né? Mas enfim, gente, cada um tem o seu jeitinho e para mim tá ok assim, tá perfeitinho. Quem sabe depois a gente não vai alterando algumas coisinhas, mas por enquanto é isso, viu? Então é isso, eu vou encerrar o vídeo por aqui, mas eu vou lá pro curral, vou gravar as mimosas, vou gravar os gatinhos, vou gravar a roça também, né, mostrar para vocês como que tá o desenvolvimento. Espero que eu encontre o seu Zé Carlos também no meio do caminho para conversar um pouquinho com ele. E aí você já sabe, né? Quando a gente se encontra, aí a prosa é longa, aí por isso que eu quero gravar outro vídeo, sabe? Mas esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado, tá? Não esqueçam de ir lá no canal Simplicidade da Roça para vocês acompanharem também. E é isso, meu povo. Então fiquem com Deus, um abraço na família, se cuidem e até o próximo vídeo, se Deus quiser.